Bem-vindos, geminianos, ao nosso canal, ó. Seu signo aqui. Você é novo no canal, se inscreva, dê seu like, compartilhe nossos vídeos, ative o sininho, porque se você quiser receber notificações, todo mês o nosso canal aqui vai ter previsão do seu signo. E é o seguinte, ó, toda vez seu signo aqui em nosso canal tem dois vídeos. Para não ficar extenso, 2 semanas do mês no primeiro vídeo, que é esse aqui, e mais 2 fechando o segundo vídeo, que todo final aqui no vídeo tem a tela final, né? Que é só você clicar que você já vai ir para o próximo vídeo, ok? Vamos saber aí como é que será o amor para você nessa primeira e a segunda semana do mês de maio aí para você, geminianos. Primeira, segunda, saiu a carta do homem e a carta da foice, né? A carta do homem aqui, né, nessa primeira semana, geminiano, ela tá favorecendo aí aos homens o signo de gêmeos. É um momento que você está bastante assim sentindo liberdade, né? Aquele momento de radiando alegria, né? Vitalidade. Então você vai estar bastante atraente aí, né? De repente aparecer novas pessoas interessantes na vida de vocês por estar radiando tanta energia assim. A gente está falando do amor, né? Ok? E aqui a carta da foice aí na segunda semana do mês de maio no amor. Ela fala assim: você colhe o que você plantou. Então, geminianos, se você plantou amor, você tem a certeza que vai vir aí amor em sua vida. Pode parecer alguém, aquela pessoa, né, que tanto você desejava e almejava, uma pessoa especial em sua vida aí, os solteiros, né? E a esperança assim, né? Plantou amor, pode vir que vai, você vai colher muito amor aí, ok, geminiano, na segunda semana do mês de maio, no seu mês. Vamos saber como é que será trabalho e finanças para você nessa primeira e segunda semana, geminianos. Primeira, segunda. Saiu a carta do trevo e a carta aqui, a carta da cruz. A carta aqui do trevo aqui nessa primeira semana, geminiano, né, falando em trabalho e finanças, ela fala de obstáculos a ser superado, né? E sempre os obstáculos ele vem para depois do obstáculo superado vem sempre o aprendizado, né? Então, né, com incertezas, né, ok? Mas aí você, em relação ao trabalho, é só uma fase que você está passando, que toda fase é passageira, e que bom que ela vai ser de aprendizado para você, né? Então aí, o seu trabalho está passando por um momento aí que não está legal, mas aí respira fundo, né? Tente aprender com isso e crescer mais. E aqui saiu a carta aqui, né, da vitória, uma carta excelente, que é a carta da cruz. Ela fala de vitória. Então, depois daquele momento de obstáculo, vai vir aqui a vitória. E você que está desempregado aí, né, depois de um período de muita luta, pode aparecer um emprego para você aí, geminiano, nessa segunda semana do mês de maio. E a vitória também, você que está empregado, é aquele momento que você está bastante disposto. Você está fazendo o que você gosta, ama. Então, de repente, pode vir uma promoção aí, né? Quando a gente fala de promoção, crescimento, fazendo o que a gente gosta, ó, as finanças, o financeiro sempre vem melhorar, com resultado até de ganho extra. E você que é uma pessoa que irradia muita energia, que envolve com muita coisa, pode ter até ganho extra para vocês na segunda semana do mês de maio, geminiano. Vamos saber então da saúde. Como é que será a sua saúde, geminiano? Primeira e segunda semana de maio. Lá, primeira, segunda, saiu aqui a carta da cegonha e a carta do sol. Primeira semana do mês de maio aqui na saúde, menino, saiu a carta da cegonha. É uma carta que pode, né, vir notícia de gravidez aí. Então também é um período de muita fertilidade, né? O casal que está projetando, planejando aí, né, gravidez, é um momento de fertilidade para você aí, né? Mas enquanto não tiver na previsão, né, então é um momento de fertilidade, então é bom se prevenir aí o casal, né, quiser não quiser engravidar, ok? E aqui saiu a carta do sol nessa segunda semana de maio. A carta do sol é assim, uma carta de muita sorte, né? Ela traz assim, um período de questão de luz, proteção divina. Então, um momento de recuperação. De repente, você está com um momento sensível em sua saúde,
Esse é um momento de recuperação que você vai estar bastante com a sua energia voltando. Então você vai estar bem mentalmente, espiritualmente e fisicamente, ok? Então tá aqui para você fechando a segunda semana. Muito bom para você na saúde, geminianos. Vamos saber agora aqui, ó. Sempre no final do vídeo, é só você clicar aí na tela final que você já vai para o segundo vídeo aí do mês de maio, ok? Muito obrigado, geminianos.